Deputada Maria Gurumali defende o setor saúde de Timor-Leste ao normal. Mas que bancada oposição sirva o Parlamento Nacional cada semana apresenta declaração política e plenária com o problema no falanço sirva o setor saúde, mas bem presidente da Comissão F, deputada Maria Gurumali Barreto, defende que funcionamento de saúde e país não é lá normal. Ela também baseia a fiscalização da Comissão F e a município Balon e a áreas remotas funcionamento de saúde lá e a problema. Se fiscalização, se comissão efininian hare katak hawa karakatu dihan katak funcionamento saudi la o normal hela iha base ni ba atendimento ba paciente sira la o hela se paciente atendimento ba paciente sira la o hela le significa katak saudi la rahum saudi la kolapso Karik iya parte ida rua maka ita bela dihang katak iya problema mai be niela generaliza katak Saudi Timor Leste ne rahu. Ida ne maka ba ha unudar presidente komisau efi nomos hanesan bankada do governo ami defende. Mai be deputada ne mos reconhece katak que posto Saudi Balon da un de menos la recurso humano non ne sira ne parte na fate recomenda ba governo ho di bele resolve. Sim, e a preocupação selo como que cona ba recursos humanos. E a recursos humanos ne be maka e a parte e a centro Saudi Balon e a mos posto Saudi Balon recursos humanos falta médico e balo falta parteira e balo falta médico falta parteira ser nihoto sim e dane comissão epi mo se reconhece mas e a parte selo tamba e tenha médico ser ne bara médico ser ne bara ser ne bem maka apply ba fali iha vaga selo então será sai se fatine ba e facilidade de saúde nem bem ser serviço ninia sa fatin mamo então o insa para tu prensa né ami toma nota para a tu recomenda ba ia ministério saúde hodi hare ba kistaun idane Tohin loron público preocupa na fatin con ba problema saúde e Timor Leste mas que parte governo defende kata situação lá normal Luciano Amaral, Mairo Ferreira, GMN.